Tamu. Quando... Já confiou? Mas você... Com... Calculada assim como é de ouvir. Desculpa, lá. Olha, acabou de chegar minha mulher. Já sou problema. O que está acontecendo aqui? Não, esse hipopótamo aqui. Esse hipopótamo. Me deixa que estrangular. Eu não sabia que ia passar aqui. Eu não sabia. Sabe? Veio aqui. E eu estou fazendo um gri-gri. Pipi. Eu não sabia, papai. Desculpa, lá. Não. Não. Eu estou a pedir só. Eu não sabia, pai. Eu estou a pedir só 2 minutos. Não. Você. Olha, eu só quero 2 minutos. Eu quero bater nesse cara. Não. Olha, você. Deixa brincar um pouco. E eu mostrar o que é boica, o que é kung fu. Porra! Não, parem. Porra! Esse gajo brinca muito mal. Anda mal na estrada. A confia do. Não pode ser assim. Deixa 2 minutos com ele. Deixa lá. Deixa. Olha, 2 minutos é esse aí, mano. E eu que quero ver você. Espera. Mano, tá aí 2 minutos. Não, olha. Não. 2 minutos tá aí, mano. Isso. Até você. Não, você tá brincando comigo. Não. Ai! Mano.